Café da manhã eu tô comendo um pão com banana e canela. Queria dar mais um pra pegar, tipo, mais detalhes. E o meu tradicional café gelado. E agora eu acho que eu vou continuar assistindo Clickbait. Acho que está um pouco escuro, mas eu não sei o que fazer a respeito. Bom dia, humanos e humanas, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vlog nesse canal. Eu tô me tornando o que eu mais tinha medo, que era, tipo, virar um daily vlogger. Mas tem algo muito satisfatório em gravar os dias e editá-los. E toda vez que eu ligo a câmera, a furadeira começa. Moça, é muito difícil gravar conteúdo pra internet. Você tem que me dar uma chance. Você tava quieto até agora. Liguei a câmera porque eu não dei o intro desse vlog e eu tenho algumas coisas planejadas para o dia de hoje. Acho que eu vou conseguir dar conta de todas? Com certeza não. Mas eu tava aqui pensando na minha organização pessoal. Aí agora é a hora que esse vídeo é tipo sponsored pelo Notion, mas não é ainda, tá? Um sponsorship. Um dia vai ser, e aí vai ser ótimo fazer uma transição dessa. Notion me nota. Eu tinha tido minhas indas e vindas do amor com o Notion. Quando eu descobri, achei revolucionário, aí usei um pouco, falei, puta, não me adapto. Aí agora eu criei de novo um esquema muito legal. Eu já falei isso no vlog passado. O ponto é que eu tô pensando em adicionar uma nova aba no meu estúdio do Notion e eu queria mostrar pra vocês, porque eu acho que é legal. Eu gosto de ver o Notion alheio na internet. Por mais que eu vou ter que colocar um blur em algumas infos aqui, eu curto quando eu assisto, tipo, vlogs e alguém tá mostrando o Notion deles. Eu fico tipo, nossa, então é assim que você pensa. Então o que que as pessoas vão pensar do meu? Mas antes eu quero mostrar meu look do dia, porque eu tô levemente contente. Eu quero fotografá-lo hoje. Gente, eu tive um sonho essa noite, eu acabei de lembrar. Eu tive um sonho essa noite muito engraçado. Talvez seja porque eu vou muito em brechó. Mas eu sonhei que eu tinha um closet de roupas. E que eu tinha, tipo, vários tricôs, assim. Tipo, coletinho de tricô. Só que, tipo, todos bem colados no corpo. E eu tinha, tipo, umas cores exóticas, assim, tipo, vermelho, laranja, amarelo. E era, tipo, um closet, assim, de entrar, sabe? Tipo, walk-in closet. Não era, tipo, que nem esse armário aqui, que é, tipo, nem embutido na parede. Isso é aplicado na parede. Enfim, sem pé nem cabeça. E eu nem fui no brechó. A última vez que eu fui no brechó faz umas 2 semanas. Duas? Tô exagerando. Tô mentindo pra mim mesma. Uma semana e pouco, tá bom, galera? É isso, eu vou mostrar meu look do dia e depois eu mostro aqui o rolê do Notion. Tio, agora que eu tenho esse bastãozinho pra gravar vlogs, eu só preciso de uma câmera menor e assim o negócio vai ficar sério. Enfim, o meu look do dia é esse tricô aqui que eu coloquei pra dentro, que é esse colete. Eu não sei se eu gosto, eu não sei se eu não gosto. Sei lá, fantasiei com a ideia desse look e tentei realizar na vida real. Até hoje eu não entendo como alguém se desfez esses shorts. E como é que eu comprei ele por R$ 29, mas tudo bem. A única coisa estranha é que ele tem alguma coisa meio errada no bumbum aqui na modelagem, tá? Mas quando eu ando, ele faz um. E aí ele fica, parece uma fralda, tá ligado? Quando eu questiono em voz alta o porquê que esse shorts custou possivelmente R$ 29, eu me dou conta que na verdade talvez seja um problema de modelagem. O meu Notion é assim, tipo, aqui eu tenho um planejamento semanal. E aqui do lado eu tenho jobs firmados e os jobs prospectados. Gente, me senti muito maduro usando a palavra prospectado aqui. O ponto é que eu tenho meu planejamento semanal e nele meio que eu vou escrevendo os dias, né? Tipo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e as coisas que eu tenho pra fazer. Eu criei essa lista semanal porque eu queria ter um approach mais geral da minha semana. Mas eu não tenho um approach, tipo, específico do dia. Então eu tô pensando em criar, talvez, aqui embaixo, uma coisa, tipo, pro dia, assim, só pra eu ir digitando tudo que eu quero fazer nesse dia e não esquecer. A minha maior prioridade era ter isso no campo de visão. E por hora é isso, gente. É assim que está o meu lindo Notion. E ele tá esperando aquele negócio lá que eu não vou fazer. Ó, ele tá agora na fase de transmissão de pensamento. Que foi, bebê? Nossa, ele tá muito concentrado, pai. Oh, meu Deus, que mimo! Eu faço meu mimo. Eu faço meu show. Bibi, você quer passear? Ah.
Bem-vindos ao momento do dia em que eu chamo de Alice procrastina no meio da tarde. Sempre tem um horário durante a tarde, que geralmente por volta de umas 3:30, 4, que eu fico absolutamente improdutiva. Não é nem que eu fico com sono, eu tô zero com sono. Eu não sou a pessoa do tipo, ah, eu preciso dormir depois do almoço. Não, eu nunca fui essa pessoa. E aí agora eu honro esse momento de improdutividade pra eu fazer outras coisas, tipo gravar partes do meu vlog. Ontem minha mãe encontrou os cartões postais. Isso aqui é um cartão postal, né? E tem uns muito, muito lindos. E aí eu olhei pra eles e eu falei, acho que eu tive uma ideia. Eu tava afim já de reformar meu quarto e colocar umas artes bonitas e interessantes. Esses aqui são os cartões postais guardados aqui na herança da família. É, na verdade, eles têm esse nomezinho que é um jogo de palavras, que é architecte. Porque em francês, tête é cabeça, e arche é o começo da palavra arquiteto em francês. E aí cada posterzinho, cada quadrinho desse é um arquiteto. Esse aqui é o Mies van der Rohe, tem do Le Corbusier nas duas frases deles. Enfim, aí seriam as cabeças dos arquitetos em função do estilo e das coisas que eles construíram, e enfim. Eu achei eles uma graça, tipo, a arte em si é linda. Então eu tô pensando em montar um quadro grandão com esses, no tamanho A2 ou um A1, quem sabe, e colocar na minha parede. Assim, obviamente tirar essas duas prateleiras que eu tô falando desde o começo do ano, que eu quero que vá embora, mas colocar esse quadro grandão aqui assim. Enfim, acho que o que eu mais gosto, sem ser clichê, mas já sendo clichê, é esse do Le Corbusier, que a arte tá muito linda, mas esse do Mies van der Rohe também é perfeito. Então é isso, meu povo. Esse daqui foi o segmento Alice Procrastina, no meio da tarde do vlog. E agora ela vai voltar a trabalhar, porque a gente não nasceu herdeira, né? Então a gente lida com o que pode, faz o que deve, e eu não sei mais o que acrescentar nisso, então... Espero que vocês tenham gostado dos quadrinhos, e eu vou montar um quadrão e eu vou filmar, obviamente, documentar tudo, porque eu documento tudo e posto na internet. E é assim que eu planejo pagar meu aluguel. Um beijo na bunda de vocês! Mas não é que o tempo mudou e eu não botei fé. Sério. Qual é a desse céu, velho? Na moral. Sextou, família. Não é o café da manhã mais bonito que eu já fiz nesse canal, mas ele é meu pré-treino de hoje, então é isso que eu tenho pra justificar. Bom dia, manos e manas, tudo bom com vocês? Vamos começar essa sexta-feira indo na academia. Eu dormi de tranças e eu não sei se eu desfaço ou não, porque eu tenho medo de que esteja muito feio e aí eu vou, tipo, me arrepender. Mas ao mesmo tempo, o que faria a respeito, sabe? O plano é o seguinte, eu tenho que ir na academia hoje cedo, porque de tarde eu tenho um freela pra fazer, isso aqui é, tipo, não em casa, então eu vou não estar em casa tarde. E eu não vou poder ir na academia cedo. 6, que é o horário que eu gosto de ir. É, seguinte, meu povo, o tempo ontem deu uma virada brusca aqui em São Paulo. Tava fazendo, tipo, 32 graus e hoje já tá fazendo 16. Às vezes, amo e odeio São Paulo na mesma medida, é mais ou menos que nem o tempo. Eu não sei, gente, como eu não tô confiante em fazer minhas tranças agora, eu vou treinar de trancinhas. Tipo, eu tenho um lado da franja que fica muito bonito e outro que fica muito feio. Eu nunca entendi muito bem o porquê. É, hoje é um treino de perna, eu quero inserir, tipo, clipes aqui do meu treino de perna. Porque eu curto muito malhar, assim, eu sempre curto muito fazer ginástica. Não sei se é interessante a todo mundo, mas em todo caso eu curto fazer exercícios. Principalmente exercícios livres, assim, agachamento, stiff. Eu sei, parece que eu sou meio psicopata quando eu falo isso em voz alta na internet. Mas, é uma verdade, eu quero ver se eu consigo levar meu celular e esse mini tripé que eu adquiri e tentar gravar umas cenas. Eu fazendo ginástica, tentar não passar vergonha, esperar não encontrar muita gente da terceira idade na academia. Que eu não sei o que é pior, gente velha te ver gravar ou gente da minha idade menos, tipo, jovem atual da internet me ver gravar. Porque ao mesmo tempo que gente velha pode ficar confusa e tipo, mano, quem é essa garota? E por que ela tá fazendo isso? Eu sinto que o julgamento às vezes é meio de confusão. Mas, ao mesmo tempo, pessoas da minha idade barra menos barra mais, na teoria compreenderiam o que quer dizer uma pessoa que se grava. Tipo, é um criador de conteúdo. Eu não sei qual julgamento é pior, em outras palavras. Porque alguém da minha geração, mais ou menos, saberia, tipo, e não seria tão julgiane, entendeu? Eu não sei se esse pensamento tá fazendo sentido, mas tudo bem. Nossa, isso vai me incomodar, já tô até sentindo, mas tudo bem. E é isso, gente, eu vou malhar, eu espero estar de volta aqui às 10:30 e continuar com o resto do meu dia. Vamos arrumar essa orelha aqui, né, gente, pra gente não passar tanta vergonha. Meu Deus do céu, eu nunca estive tão feia na internet. Pai amado, mas tudo bem.
humanos e humanas, cheguei da academia. Eu estou cansada. Foi um bom treino, não vou negar, mas eu estou desfalecida. Seguinte, gente, eu acabei de voltar da academia, vocês já sabem dessa tour. Agora eu quero me arrumar. Na verdade, eu queria já escolher meu look do dia. Eu tive uma ideia de look na minha cabeça e talvez fique muito legal ou talvez fique muito, muito feio. Tipo assim, é 50-50, não tem como, ai, talvez fique legal. Não, ou ele vai ficar muito cool ou ele vai ficar muito feio. O plano é o seguinte, eu tenho aquela opção ali, que é um colete de tricô, e aquele ali é um moletom. Aí que eu pensei em colocar essa camisa por baixo, e aí tentar ornar com essa saia preta aqui, ou com esse slip dress preto comprido. É isso, gente. Talvez esse look flop. A gente não vai falar da minha meia e do suporte de celular, né? Talvez esse look flop, mas eu quero testar essas duas variantes. E se nada der certo, eu vou colocar um jeans, uma camisa e... é isso. Tá, gente, eu confesso que esse look flopou, cara. Não tá horrível, mas tá péssimo, mano. Tá, acho que a gente pode dizer que esse look flopou. Se eu fosse um personagem de um filme, tipo, school teacher but make it sexy, eu acho que super iria rolar, entendeu? Mas na vida real só tá, tipo, school teacher but not sexy, entendeu? Tá meio triste, assim. Eu não odeio a esquema de cores. Na verdade, eu gosto desse look, mas com a bota fica meio, tipo, não superei Tumblr e eu sou meio aluna das artes e arquitetura, vibes, sabe? Com esse look, eu acho que eu tinha que colocar um sapato impactante, tipo um saltão exótico, tá ligado? Então esse look flopou, gente. Eu tô até com preguiça de experimentar o próximo look, mas eu vou experimentar em função desse vlog. Mas eu acho que ele também vai flopar. Talvez um pouco menos, mas vai flopar anyway. Tá, esse daqui não ficou tão horrível assim, mas confesso que também flopou. Se eu tivesse morando em Londres e tivesse talvez levemente depressiva, eu com certeza usaria esse look, porque... mas não sei, eu não odiei, tipo, true, eu não odiei, tô cogitando ir com ele, mas é isso, gente, eu não amei nenhum dos looks. Talvez o problema seja o meu cabelo. Eu vou arrumar o meu cabelo e aí quem sabe tudo melhora, sabe? Talvez seja isso a grande questão, seja tipo o meu cabelo e a minha cara. O cabelo eu consigo consertar, a cara... numa próxima vida, quem sabe. É, há um tempo atrás eu separei uns sapatos que eu queria vender. E agora eu acabei de lembrar de um sapato que eu não vendi. E eu tô com muita vontade de colocar no meu pé de novo. Chique. Seguinte, manos e manas. Há uns tempos atrás eu separei essa mala aqui, que vocês não estão vendo, com um monte de coisa que eu queria doar, vender, me desfazer. E eu me desfiz de algumas, não de todas. Mas eu lembrei de um sapato que eu tenho, que eu gosto muito. E por que vocês estão tão baixos? Peraí, eu tô tão baixa. Seguinte, humanos e humanas. Essa mala aqui tem uma pá de coisas que eu queria me desfazer, doar, vender. O ponto é, eu queria me desfazer de um sapato da Zara, que eu comprei há muito tempo atrás. E eu não vendi ele, eu acho, eu espero. Eu espero que ele esteja aqui. Se ele não estiver aqui, fodeu, porque eu não sei onde ele vai estar. E não é que eu não vendi, top. Ele deve estar em... puta, ele tá imundo. Nossa, ele tá, tipo... dessa pra uma pior. Tudo bem, ok. Esse é o sapato em questão. Eu vou mostrar pra vocês aqui a malinha do pesadelo. Aqui tem algumas coisas que eu queria vender, tipo essa sandália do Steve Madden. E ela me machuca um pouco, essa tira aqui do pé me machuca. Enfim, ela tá levemente usada. Não, ela tá acabada, eu não vou nem tentar salvar. E agora eu acabei de lembrar que eu tenho esse sapato horrível, mas ele com uma meia branca pode ficar muito schoolgirl, sabe? Que eu dou uma chance pra esse sapato. Em todo caso, o sapato que eu queria sequestrar de volta é esse daqui, da Zara. Ele é bonitinho, né? Ele até que é uma gracinha, cara. Ele é de canvas aqui, ele é tipo uma loninha. Aí ele tem esse lacinho que prende no pé. É isso, gente, que eu tenho pra dizer. Eu vim sequestrá-lo e agora eu vou criar um look com ele. Tipo, sem dúvida ele precisa de um banho, porque ele tá assim, porco. Mas eu acho que eu gosto dele, eu não tô pronta pra me desfazer. Vou botar no meu pé e a gente vai discutir sobre ele. Tá, eu confesso, eles ficam bonitinhos no pé, gente. Ainda bem que eu não me desfiz desse sapato, cara. Olha que coisa fofa. Olha que coisa fofa, gente.
Ainda bem que eu não me desfiz dele. Agora, eu vou pensar num look em função desse sapato aqui, porque eu lembrei o quanto eu gosto dele. Juro, eu tô muito grata que eu não vendi. Depois dessa zona aqui que eu fiz no meu quarto, eu finalmente decidi o look que eu quero vestir, gente. É, eu vou com esse sapatinho aqui, eu não vou com o outro. Pois bem, não me julguem. Aí eu coloquei esse moletom aqui, porque tá meio frio, e eu ainda vou levar um outro casaco. E eu tô com essa calça aqui. É, seguinte, meu povo, agora vai ter um momento meio se arrume comigo. Eu dormi de tranças, eu já falei isso no começo do dia de hoje. E agora é o momento que eu vou descobrir se isso daqui foi a melhor ou a pior ideia que eu já tomei na minha vida. É, eu falei tomar a melhor ideia, eu quis dizer decisão, tá? Eu juro que a minha cabeça tá em ordem. Tá, ainda não dá pra saber direito. Vamos tirar isso daqui. Dá uma bagunçada aqui. Dá uma bagunçada ali. Gente, talvez eu tenha gostado desse resultado. Meio bagunçadinho, Alexa Chung. É, eu vou passar um hidratante meio rápido. Eu vou fazer tipo um jogo rápido de arrumação, rímel, pentear a sobrancelha. Porque como eu vou num escritório, eu não quero parecer que eu passo o dia de pijama editando vídeo. Por mais que é isso que eu faço quase que majoritariamente do meu tempo. Alguns adendos sobre clickbait. Eu tava achando uma bosta esse seriado, mas alguma coisa tá deixando ele muito interessante. Ele tem uma vibe meio Gone Girl, sabe? Eu não tô comparando a direção de Gone Girl com clickbait. Mas o que eu tô dizendo é o seguinte. Fica aquela nuvem dúbia de até que ponto o personagem realmente cometeu ou agiu daquela maneira, sabe? O quanto manipulativo é em relação ao espectador, à série. E por isso eu tô curtindo. Tem umas coisas meio clichês de tecnologia que... Eu odeio quando, tipo, usam a palavra, tipo, haters ou trolls da internet. Eu acho que isso pra mim é onde queima totalmente o enredo do seriado. Mas eu tô ultrapassando essas questões e olhando pra construção de suspense do seriado. Em todo caso, tem me agradado, eu já tô no quinto episódio. Quando acabar eu dou meu update final, eu nem sei quantos episódios tem, talvez tenha uns 10. E hoje à noite eu vou assistir mais alguns. É, então é isso, meu povo. Minha sobrancelha tá penteada. Vou passar um nano corretivo pra eu me sentir um pouco mais bonita. Meu rímel e é isso, cara, que eu tenho pra jogar aqui na roda do conteúdo do vlog de hoje. 1, 2, 3, fuck it! My darling, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.